Então, olha só. Ó, plié, vai ao lado, puxa o flex, estica. Fondue no andeor, voltei, rondejando, fondue, duas, voltei. Fecha, um, dois, no terceiro faz plié, estica, não aperta muito, tá, Camila? E um tanlier. Plié ao lado, flex, estica, fondue na frente, fecha um, dois, plié no terceiro, pode debrar na segunda. Faz a mesma coisa na esquerda, equilibra no final. Tá bom? Vamos lá. Agora os pliés, dois demis e um grande, frente e trás na primeira. Se ficar difícil fazer o grand plié, faz tudo demi, tá, Camila? Depois na segunda a gente vai para barra e fora da barra hoje. Na quarta a gente vai fazer um equilíbrio com o braço no efacê, ó, o de cima aberto aqui em relação a fora da barra. E depois na quinta, frente e trás também, tá bom? Para alongar bem as nossas perninhas aí e as costas. Então vamos lá. Quando vocês começam, eu vou pegar uma água, tá, gente? Que a minha já acabou. Dois pliés e um grande. Acerta a coluna, barriguinha dentro. Demi. Costinhas retas. Dois. Abriu. Thank you.
tiro o braço, fica, fica, abdômen. E desce aí mesmo, na esquerda, tá? Beleza. Agora vamos para os tandis. Então, frente talonê plié hoje. Dois plié, três plié, estica, vem ao lado. Fondi, volta ao lado. Fondi, não é retenir, é fondi mesmo, com ronde, um talonê e uma quinta. Agora começa atrás, plié, estica, plié, estica, plié, estica, rodou. Fondi, voltou, fondi, voltou, fondi, voltou, um talonê, fechou, na terceira. Agora, lado, plié, estica, fecha, dois tandis para fora, para dentro, com o corpo bem alto. Lado, plié, estica, fechou, dois com a de trás, para trás, com a barra. Agora, terceira vez, lado, plié, estica, fechou, fora, fechou, fora, fechou, assemblé soutenu, braço vem por fora. Andedam, tá? E assemblé soutenu, com o braço vindo por dentro, né? Que é a situação do andeor mesmo. Aí começa tudo atrás. Três talonês, roda ao lado, três rondejando, um talonezinho, fecha aqui. Depois, lado, plié, estica, fechou, dois para fora. Lado, plié, estica, fechou, dois para fora. Terceira vez, lado, plié, estica, fechou, dois, assemblé soutenu. Tá bom? Vamos lá. Roda, voltou, roda, voltou. Isso, e talo.
É, tem que aprender a coordenar aí, né? Ok, gente, beleza. Já fizemos esse tandinho imenso, agora GT, ó. Ponta em ronde, frente e lado, frente e lado, frente e lado. Primeira fechou. Concentra e faz do início ao fim bastante força. Opa! Sim. Direto na quinta. Tá? Oi? Você tinha passado assim. Primeira fechou. Então pode ser, primeira fechou, tá bom. Fica assim, primeira fechou e depois quatro quintas, tá? Vamos lá. Vem pra cima, acento. Fora, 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 fora. Primeira aí, quinta. Do joelho, tudo bem, sem problema, mas tem que esticar o pé. Se fosse uma coisa normal, é só pra dizer pra você que seu pé não tava esticando, você tava fazendo GT com o pé solto, tá? Cuidado. Vamos do outro lado. Ó, vocês perguntaram o negócio da primeira e quinta, eu queria dar direto na quinta porque eu achei que ficou rápido demais, mas vamos fazer primeira e quinta, só que vocês têm que pensar nisso, não é que é tão rápido demais. Mas vocês querem fazer o pontê, ficar lá e fazer primeira quinta. Não, é ta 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 ri ta ra ta ra ta tu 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 ta ra ta ta ti ta quatro quintas. Um e dois e três e quatro, cinco, seis e. Tararara. Então, o primeira quinta é rápido. As outras quintas tem um pouquinho mais de tempo, tá? Seria retenida aí. Vamos lá. Pra cima um acento e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, quinta, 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 quinta. Andedando. Primeira aí, quinta, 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 quinta. Lá, frente, lado, três. Rapidinho, estica os três pés, faz favor. Estica, estica, estica. Um, dois, estica, estica, estica. Estica os três.
Ok, meninas, vamos pro rodeio. Vamos fazer grand rondo. Plié, são dois. Fui lá atrás, outro. Dois. Fui. Agora presta atenção, ó. Um. São oito rondos para terra. E agora você vai fazer este cabo em 2,45. A titi de metade. Estende. Plié. Tá? Então, plié, venho, plié, venho. Quatro. E depois no início da outra música, mais quatro. Então, são oito rondos a terra. Sem parada. Depois, 1,45 em dois. Um a titi de até o lado. Estendeu. Aí, vou fazer grand plié na primeira. Um. 2, 3, 4. Frente, lado, grand ronde. 3 e passa no 4. Tem que passar e voltar para o primeiro. Grande, na primeira. 1, 2, 3. Passa e roda agora. Faz um rondejo par terre. Preparatório, quarta posição, allongé. Faz um port de bras. Na quarta, allongé, voltou. Passa para trás pela passagem mesmo, pelo cloche. E aí, quando a gente faz isso, a gente deve passar o braço por dentro, isso. Cuidado para o cotovelo não vir desmaiado, vivo, tá bom? Então, tudo isso observado. Então, ó, fiz lá, ó, pode quebrar aqui, né? Aqui, tá, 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 fui lá. Aí, eu vou passar o pé no cloche, ó. Então, eu vou fazer isso aqui, ó. Tá, tá vendo, ó? E, então, aqui, preparatório, alongé. Aí, você já vai direto para lá. Tá? Por quê? Porque esse caminho é um caminho que tá fazendo isso aqui. Bem dentro, né? Um caminho dentro. Não é um caminho que abre a perna fora. Então, por isso, por esse motivo, fazemos assim. Só quando já sabemos trabalhar isso aqui direitinho. Logicamente que uma menina que vai fazer isso no ano anterior a esse, tipo terceiro ano da Giovana, aí nenhum braço passa por dentro. Mas já a partir do quarto ano, a gente já começa a fazer o serviço do braço andedã também. Porque a gente já tem mais força no cotovelo, nas costas, nas linhas, né, de braço. Para poder fazer direito isso. Sem deixar ele assim, ó, sabe assim? Meio pendurado, sem vida, né? Ele tem que estar com o cotovelo armado. Então, presta atenção nesse braço, porque ele muito me interessa. Vamos lá, então. Rondejando. Puxa barriguinhas. Grand round. Liga. Mais um. Estende bem e comecei. Certifica que seu quadril tá alto e a perna tá livre. Livre. Um. Abre base. Giovana. E continua. Isso, virei, plié.
Então, ó, um vai lá na frente, outro vai ao lado, e releve atrás, ficou, fechou, e um vai lá atrás e um ao lado. Agora é com releve, um e releve, ficou, juntou, agora não desce. Abre, roda uma, roda dupla, junta na ponta, mas não desce. Abre, roda uma dupla, junta. Abre, isso 45, dupla, junta. Agora vamos fazer um batomafão de grande só para trás. Desce e sobe no relevé com arabesque 90. Juntei. E aí começa de novo esta segunda parte, que é abre, uma simples, uma dupla, fecha. Abre, uma simples, uma dupla, fecha. Abre, uma simples, uma dupla, fecha. Desce, frente, pé lá no 90. Estica essa perna e não cai para trás. Corpo na frente, junto e vira. Tá? Então a primeira parte. Fondi. Oi? Fala. Deixa eu tirar uma dúvida. No fondi, quando ele é atrás, a 90, é sempre o braço arabesque ou não? É na segunda braço? Normalmente a gente pede na segunda em duas situações. Em duas situações. A gente pode fazer a segunda quando o aluno não tem as costas fortes ainda e a gente precisa trabalhar essa força de costas, então para não derrubar por causa do braço, a gente pede na segunda. Isso é o motivo principal. E depois tem um outro segundo motivo também, às vezes é uma aula de segunda-feira, como é hoje, a primeira aula da semana. Então para a gente construir aquelas costas com arabesque fortinho e tudo. Oi, o que que foi? Hoje é quinta, sua louca. É mesmo? Ai, ontem foi feriado e eu fiquei achando que hoje era segunda, gente. Mas enfim, tem isso também. Tem a segunda-feira, quer dizer, primeira, segunda aula da semana, assim, quando é a turma que faz aula todo dia, por exemplo, mesmo adiantados. Aí a gente pode pedir também uma segunda só pra construir essa postura, organizar de novo essa postura do balé, né? Mas nós podemos fazer no arabesque, desde que as nossas costas fiquem lindas e maravilhosas. Então, quando tem a dúvida, na dúvida você bota na segunda. Porque quando a professora quer o braço, ela vai falar, ou quando tá adiantado. A menina tá lá do sei lá, sétimo ano pra frente. Aí a gente vai fazer o arabesque, obviamente, porque as meninas já sabem pôr as costas no lugar mesmo. E aí, quando a professora não quer, ela vai avisar. Quero o braço na segunda. Se ela não falar nada, aquelas meninas vão fazer no arabesque. Vocês ainda não. Se não falar nada, segunda. Tá bom? Vamos lá. Os dois estão certos, tá, Camila? Depende do objetivo.
Vamos lá então. Preparo. Bato uma fondue. Já vai. Abre e dobra bem a base. Trás, relevé. Segura, juntei. Desce, trás. Abre a base, Sandra. Não desce assim, andedã. Você tá andeó. Desce, andeó, desce, andeó. Quadril. Como que é o quadril? Estável. Se ele prende, ele endurece o movimento, não acontece nada. Ele tem que ficar estável, ou seja, imóvel, sem prender. Mas ele não vai mover. Ele vai ficar parado, dando comando para a perna. Fala, perna, vai lá e roda andeora. Agora vai lá e roda andedã. É isso. Agora, toda vez que tem que fazer um sutenê ou ficar na ponta, para tirar, e eu falo, fica na ponta, tira. Vocês sempre vacilam também com isso. Não sabe que hora que desce, não sabe que hora que sobe, não sabe, entendeu? E outra coisa importante, acho até que é mais importante do que tudo, principal de tudo aí, né? O andeó, ele precisa da perna de base, tá? Quanto maior a dificuldade, ou seja, meia ponta, é mais difícil o andeó do que com o pé no chão. Ponta, mais ainda. Então, vocês precisam pensar na perna de base. A qualquer custo. Vocês têm que lembrar disso, porque a tendência nossa é pensar na perna do movimento. A gente pensa em abrir, a gente pensa em esticar. Se a perna está alta, a gente tem que fazer força para subir. E pensa no tronco para controlar tudo. E a coitada da base está lá no maior andedã, assim, na maior cara de pau, entendeu? E aí tá tudo errado. Então, era melhor nem ter feito o exercício, porque ele só tá trazendo coisa ruim pra nós, quando ele é feito assim. Agora, óbvio, é difícil, mas é aquela coisa do todo dia virando a rosquinha ali da porta, sabe assim, como diz, o parafuso ali, apertando o parafuso. Todo dia vai apertando, vai ficar legal. Agora, se todo dia você sobe, dá aquele espacinho, sabe, camarada, com a base para você ficar num andeor fake news, entendeu? Achando que você tá arrasando, então você nunca vai melhorar isso, tá? Uma dica, tudo acontece no quadril, tudo. Porque quando você suaviza a perna, o quadril suaviza. E aí você não vai sentir tanto, sabe, seu quadril trabalhar. Agora, se você realmente estiver com essa parte aqui, ó, rodada pra fora, o seu quadril, ele tem que estar forte. Ele vai sentir, tá? E você tem que sentir os dois lados. Você tem que sentir isso, ó, que você tem os dois lados trabalhando iguais, ó, essas duas regiões aqui. Então, quando a perna tá andeora aqui, se ela tiver andedã, isso aqui tá sentado, ó.
Começa daí. Não dá pra erguer o quadril, tá vendo? E trabalhar com a outra perna quando ela tá andedã. Porque a gente roda e vai lá pra trás. Por isso que às vezes a gente tá tão andedã que a gente até tenta mexer no corpo, daí roda pra trás. Tá? Então o que nós temos que fazer? Subiu, perna de base andeora, o quadril, ó, bem igual, ó, igual, aqui e aqui. Aí abriu, ó, mantém. Tá vendo? Então é como se essa quer abrir e essa quer ficar. Ela quer ficar andeora também. Então a força é sempre bilateral, nunca é uma coisa só. E aí a gente vai ganhando musculatura, controle sobre tudo isso. E aí vai ficando bom. Então não esquece o negócio da perna de base, porque é muito problemático para vocês isso. Sobe, às vezes, andeor, relevé, e desce com o pé andedã. Que é difícil descer andeor. Descer da ponta andeor com uma perna só. É mais difícil que subir, tá? Então tem que tomar todo o cuidado do mundo quando faz essas coisas de meia ponta. Principalmente Camila e Giovana, que é essa fase de transição de vocês, que é o intermediário, né? Que começa ali no quarto ano no nosso programa, vai até o sétimo ano. Então, do quarto ao sétimo, a gente tem muita meia ponta e muita ponta. Porque nessa parte é que a gente tem que construir essa solidez, sabe assim? Desse andeor de meia ponta. Então, tem que saber o objetivo, saber que é importante abrir essa base andeor, porque senão vocês não vão conseguir passar bem por essa transição. Aí lá na frente, daí já a menina toda andedã, né? E aí é difícil tirar, porque daí os músculos já estão fortes. Bem mais difícil de tirar. Fora a questão cerebral, né? Tirar do cérebro aquele tipo de maracutaia. Difícil também. Bom, vamos pro frappé. Aqui também, hein? Tem meia ponta e tem que estar andedã. Vamos assim, ó. Frente simples. E dobro. Mesmo tempo, ó, triple, rapidão, vamos rever, ó a ponta, petinho, primeiro só petinho, abre bem o joelho todo esse tempo, agora, bateria, cata, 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 passei, e giro, abre, petinho, tudo isso. Pelo andedã, né, que é dos batman frappé simples, então aí é onde cabe o tempo de equilíbrio dentro da música, tá? Junto com a música, o equilíbrio no tempo da repetição. Agora, a parte de bateria, petit, a parte de meia ponta, você vai fazer andedã e andeor. Você vai fazer os dois jeitos, tá? Só a primeira parte daquele simples, duplo, triplo, que a gente vai só no andeor. Vamos lá, então. Quinta. Preparo e simplesmente e lado e trás e lado e duplo frente, duplo lado, duplo atrás, duplo ao lado, triplo, dois, três e um, dois, três e um, dois, três e ronde, ronde não relevé. Agora, petit, vai pra base, fica em cima dela, continua, abre, abre, abre o joelho. Abre, abre o joelho, Giovana. Força na base, isso. Sete, oito, bateria. Dois, três, pra trás. Passei. Pirueta. Segura o passe agora. Segura, segura. Cai. Fica, equilíbrio. Cinco, seis, sete. Virou. Simples, simples. Três, abre a base. Abre a base, gente. Triplo, um, dois.
menos por aí. Esses civirômetros pertencem ao intermediário, tá? Que é gira, mas segura o passeio. Às vezes a gente chega com o quadril assim, ó, mas não pode deixar cair o passeio. Vai controlando, porque daí você vai adquirindo esse controle, tá? A gente vai ter que treinar muito isso pra esse acontecer um dia. Mas se toda vez, ah, desceu, ah, desceu, ah, puxa vida. Aí depois na outra, ai, desceu, ai, puxa vida. Então, a vida inteira, você nunca vai conseguir parar no passeio. Você tem que experimentar. Mesmo que você caiu toda, caiu da barra, caiu, a menina caiu assim da barra. Mas ela tentou chegar no passeio e não chegar com o pezinho no chão. Porque o cérebro quer logo encostar o pezinho no chão. Por que que ele quer isso? Porque fica fácil controlar. E chegar no passeio não é fácil, tá? Mas nós não vamos poder chegar na pirueta assim. Nós vamos ter que chegar lá em cima, tá? Então, certo? Tem que treinar. Agora vamos pro adágio. Vamos fazer fouetter e rotação. Um, subiu no dois, na ponta já. E vai virando na segunda. Continua, braço na segunda. Pelo mesmo motivo. Tararari, tararam, fechou. Developer na segunda hoje. Mas ele é na ponta. Na segunda, tararam, braço em cima. Param, pam, fechou. Outro. Tari, tarirarão, parararão. Fechei atrás. Aí eu começo atrás. Rotação. Então, eu vou tirando, subo na ponta no 2. Viro. 3. Os braços na segunda. 4. Continuo. 5, 6. E fecho subindo tudo. 7, 8. E 2 developês na segunda. Só isso. Tá bom? Vamos fazer bem da hora. Direitinho. Vamos lá. Quinta. Sete. Oito. Arrasta e subiu. E viro para a segunda. E conte braço na segunda. Sobe o pé. Fecha. Develope. Isso. Primeiro não troca. Detune por fora e traz a rotação e viro, seguro as costas e continue. Ah, esse braço não pode. É, força nas costinhas. Develope. Abre a segunda, gente. Lá em cima, no quadril. Estica o pé no final. E um, e é dois. Não troca o primeiro, né? Esquerda. Desce, arrasta e sobe. Dois. Vira o corpo para baixo. Cresce o braço, Giovana. Olha pra cima, Giovana. Pra cima. Bailarinas, não olham pro chão. Não vai olhar pra mão? E develope olhando na mão. Não desgruda o olhar da mão. E mais uma vez olhou. Tirou. Isso. Se o corpo estiver para frente, não perde o equilíbrio. Juntou. Deslopei. Olha o quadril bem chapado, hein? Lá na parede. Pula o quadril para a parede. E um. Abre o joelho e subiu. Estica, estica tudo. Estica o joelho, estica pé. E fecha. Tem que esticar tudo. Não pode ficar com essas pernas mole lá na segunda, não, gente. Tá bom? Às vezes a pessoa até estende bem o joelho, mas no pé não chega. Aí você pensa, ah, mas parece que eu faço força e não chega. É você e toda a torcida organizada do balé clássico. Todo mundo tem dificuldade de chegar no acabamento lá. É difícil mesmo. O mais difícil é isso, é esticar o finalzinho, tá? Mas é obrigatório. Então é a nossa competência, eu vou começar o developê. Não é assim no início, né? O pé já vem esticado, obviamente, ó. Tô aqui. Agora, ó, subi o joelho. Eu começo a estender o meu joelho e, ó, no finalzinho eu tenho que fazer um nheque no pé, porque o pé não tá esticado. Parece que sim, porque já tem uma forma ali. Ainda bem. Né? A gente já tem a forma. Porque tem umas meninas no começo, né?
que não tem. Aí nem fica pé solto mesmo, pé mole. Não, isso não tá, pé solto não tá. Mas ele não tá estendido como um final de developer, onde toda a linha tem que estar muito bem estendida, tá? Então, dá uma pensadinha, não assim, desde o começo tudo bem, eu já tô esticando. Mas eu tenho que fazer uma força de elevação, eu tenho que fazer a extensão aqui. Só que no finzinho, ó, eu tenho que dar um extra, sabe? Para essa energia ir para fora. E aí, isso aí vai gerar um bom trabalho de pernas, tá? No sentido geral, de todos os movimentos. Se vocês lembrarem desse acabamento do Anler, tá? Às vezes o pé tá lindo no Tandi, esticado no GT. E o Anler, a menina, nheco, nheco. Aí, obviamente, que isso é mais difícil. Mas ela tem que lembrar que existe esse acabamento também. E o acabamento do Anler é mais difícil. Exige mais força, tá? Por quê? Porque nós vamos dançar com a perna Anler, nós não vamos dançar com o pé à terra, não. Entenderam? Ninguém vai dançar Tandi, a menos no Itid. Lá nessa coreografia nossa tem muito Tandi, GT, essas coisas. Mas assim, nas danças normais, hoje a Bela Adormecida não fica fazendo Tandi pro príncipe, gente? Pensa uma coisa, né? Ela vai fazer developer, fuetê, essas coisas. Entendeu? Tandê flash, esses negócios. Certo? Então, o Anler é que é o negócio aí, aí no intermediário. Dois para dentro, ao lado, volto na frente. Um para fora e ao lado e para dentro. E um para fora e ao lado e para dentro. Como é que era isso, gente? Já tinha uma encrenca aqui, peraí. Primeira vez. Dois, um, dois, dentro. Ah, lembrei. Um para frente, um pointé ao lado, então não são dois dentro, na terceira vez. Aí eu começo a vir lá de trás, ancorar pra dentro, um atrás do outro. E dentro, e dentro, e dentro, e dentro. Aí começa atrás, um pra fora, dois ao lado. Troca, troca, tá? Lá, fora, atrás, troca, troca. Um pra fora, um pointé, na terceira vez. Isso, e aí dentro, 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 dentro e vira. Beleza? É isso. Vamos lá. Giovana Maria, para todo mundo, gente, olha, presta atenção, a tia vai mostrar para você. A gente não pode, como bailarinas, chegar aqui e querer fazer a postura alongada assim, ó. Com isso aqui assim e essa barriga de cobrinha aqui, ó. Tá vendo essa cobrinha que você faz aqui e outra cobrona aqui? A gente tem que estar assim, não tem curva. Barriga para dentro, corpo alto, mas não é jogado para trás, Giovana. Você empurra para trás. Não é para trás, é para cima. E o corpo fica na frente, a barriga tá ativa, o abdômen, tá? Isso aqui, não posso estar assim, ó. Ó, não é isso. Toda vez isso na preparatória. Toda vez a tia tem que falar, olha o abdômen. Ou então eu falo, olha a barriga. Que é tudo a mesma coisa. Não, preparatória já é onde a gente vai encaixar isso aqui, ó, para começar o exercício. Entendeu? Então vai. Tô cansada de corrigir isso já, hein? Tá mais do que na hora de saber a preparação de uma bailarina. Cabeça erguida não joga pra trás. Só alonga o pescoço. Isso, não joga pra trás. Não faz isso. Alonga o pescoço. E isso, esse abdômen aí que você tá puxando. É isso aí. Toda vez, hein? Vamos lá. Para o braço, subiu, fora, fecha, e dentro, outra, fechou, e dentro, fora, arrasta o pezinho, pointé, e dentro, e dentro, e dentro, fora, vamos Sandra, não pode perder a música, outra, fecha, dentro, dentro, trás, pointé, e ancorar. E vira. Fora. Fecha. Dentro e dentro. Fora. Grand Batman Sandra na segunda. Um. Pointé. E é dentro. E é dentro. E é
dentro e é dentro. Fora. Agora, dentro e dentro. Solta o pé. Isso, Sandra. Agora é Batman. Isso. Um. Olha o plantê, gente. O segundo maior que o primeiro. E um. E dois. E três. E quatro. Ó, o lançamento de vocês, o problema de vocês três. Das três. A Giovana às vezes até dá uma acertadinha nisso, mas não é o tempo todo. Vocês três demoram para fazer o lançamento. Não é nem que não lança alto, porque a altura não é a questão. A questão é a velocidade. Vocês demoram tanto que a perna não chega. Eu vejo nitidamente que ela faz um e já tem que fechar. Porque demora muito, entendeu? Vocês não pensam em velocidade, vocês pensam em esforço. Não é esforço. É o contrário. É uma explosão, não é um esforço. Não, não tem esse, não tem isso. Entende? Batman é solto, entende? É uma explosão, é você ativar a musculatura e fazer um com ela, entendeu? É isso. Então eu tô aqui, eu não posso ficar fazendo assim, ó. Um pra fora, agora na segunda eu faço assim, ó. Dentro e dentro. O quadril até balança, porque tem peso. E não deve ter peso, tem que ser... Um pra fora. Solta, fecha, entendeu? Solta a perna. Com velocidade. Imprime velocidade. Pensa na velocidade. E aí vai direitinho, tá? Obviamente que quando a gente arrasta o pé no chão, fica difícil pra fazer o soltar, né? Da perna. Mas, gente, a gente já sabe fazer esse movimento. Vocês já não tiram mais aquele pé solto porque não arrastou. Tá? Então não tem nada que não jogar essa perna lá, menos a Giovana. A Giovana ainda tem que pensar nesse arrasto. Agora você tem o quê? Dois palitos para lançar, Giovana. Então, minha filha, lança aí que vai, tá? Porque dois palitinhos é uma belezinha, porque assim, igual a sua perna, eu tenho quatro na minha. Eu tenho quatro palitinhos seu para formar a minha perna. Então, muito mais pesada, mais difícil de lançar. A sua não é. Então, o que, que a gente tem que entender é essa palavra, velocidade. Grand Battement Pointé, vocês têm que fazer um, sustenta, solta e volta. Vocês fazem sabe assim, ó? Aí sustenta, aí vocês fazem assim, tu. Entendeu? Não pode, vocês têm que fazer, ó, o primeiro já é o lançamento, ó. Velocidade, Pointé, ó, agora, fechou, entendeu? O segundo ainda tem que ir mais rápido pra cima. Não pensa na altura, de fato não pensa, pensa na velocidade. Vai logo, perna louca, vai! Entendeu? Seria isso. Quando vocês aprenderem a entender essa dinâmica, aí vocês vão melhorar os Grand Battement. Enquanto isso, vocês vão ficar com esse peso na vida e nessas mochilas em cima da perna. A perna de vocês carrega três mochilas lá pra cima e volta. Entendeu? E aí é esse que é o problema. Porque não tem velocidade, aí fica o peso. Tá? Então, pensa nisso que a tia tá falando. Cada exercício tem a sua técnica diferente. Grand Battement não é assim do jeito que vocês estão fazendo. Tá? Vamos pegar o pé na mão um pouquinho, gente? Bem no normalzinho ali. Vai lá. Quinta. Giovana podia abrir mais a base, né? Ó, você vai tirar, ela já vai ficar mais bestinha. É, a perna de trás. Pego, frente. Mais oito tempos aí na frente. Na frente. Tenta estender a base. E depois tenta levar o quadril lá pra trás. Tenta esticar agora, Giovana. Sem descer. Aí, fechou. E começa ao lado. É só um pouquinho no final, mas tem que conseguir fazer. A gente tem que começar a estender essa perninha. Olha o pé torto, ó. Tá torto o seu pé, o calcanhar tá mais baixo que a ponta. A ponta é pra baixo, a ponta do pé é pra baixo. Isso. E estende, tenta estender pelo menos. Com a mão, segurando, não é depois. Trás, abre coxa, pegou, leva para trás, com a mão, faz força com a mão, estica, estende bem o joelho e o pé, ó.
falei no começo da aula. Vai. Fica. Tem mais 8 aí. Força na peruca. Tenta esticar com a mão, Giovana. Mais um pouquinho. Forte, forte, forte. Isto. Ao lado. 1. Pegou. Da frente para o lado, vai com cuidado. E depois o ronde, arruma a linha, põe o quadril bem alto. O quadril tem que estar alto, gente, as costas também. Tira o peso da perna, fica lá em cima. Ai, que ainda temos tempo. Estica o peito do pé, Giovana, tá estendido muito o dedo, mas não tem peito do pé. Estica, sem soltar, estica, sem soltar, tia. Atrás. Ó o pé torto, Sandra. Põe o calcanhar pra frente. Agora pra baixo. Isso. Esticou o joelho, esticou o pé e vira. Pegou. Sobe a coxa no antitide. A coxa. Costas. Estende. Hoje eu vou dar 2 exercícios no centro só. A gente perdeu um tempinho que a tia falou, né, no começo da aula, tudo, mas não é nem só por causa disso, mas é por conta mesmo da própria Camila também, em volta do feriado e tal, tal, tal. A gente vai fazer 2 exercícios, um adágio e um tandi com giro, tá? Então, ó, presta atenção. Se tiver que mudar a barra, já muda ela daí. Só vou pegar mais uma aguinha, tá, gente? Enquanto vocês mexem na barra. Você viu, Sandra? Giovana fortinho, já catou. Parece a formiguinha atômica essa menina. E não para, ela tá vendo? Ela vem, ela volta, ela vem, ela volta, ela vem, ela volta. Rapidinha. Isso aí. Ó, nós vamos fazer um adágio assim. Nós vamos fazer hoje o tanlié, que não é o petit tanlié e também não é o grand tanlié. Nós vamos fazer um tanlié alé. Então, numa altura mais ou menos entre 45 e 60 graus, é o ideal para esse movimento, dizendo para vocês que ele é até mais difícil que o grande, em alguns aspectos, tá? Então, mas é o caminho para a gente chegar no grande, tá? Então, tô aqui na quinta, abri o braço por debrar, né, na preparação. Eu vou fazer, ó, um e é dois, fondi, ó. Tem que estar no fondi. 3, mostra o pé andé, ó. 4, agora transferência, ó. Pique na frente. Saltinho de sapato. Sobe, desce macio com a perna lá entre 45 e 60 graus, fechou. Ao lado, ó, não precisa com o dépié, tá? Só abre bem o joelho, já vem riscando a perna, ó. Riscou. Aí, ó, o braço tá na primeira, bem forte, que ele ajuda no equilíbrio, ó. Fondi, eu tô nessa perna. Agora, ó, vem pra essa, depois desce. Esse é o segredo, é vir mesmo completamente para o outro quadril. Fechou a frente, né? Que nós somos um tanguê, então trocou de perna. Agora nós não vamos fazer para trás. Nós vamos fazer um posé com o pé de trás, ó, no perfil. Para o primeiro arabesque, tá? É alto, tá, gente? Só não vou tirar por causa das minhas costinhas aqui. Aí nós vamos fazer uma promenade, ó. Calcanhar, puxa, até aqui. Fica,
Depois, continua, continua, plié, sobe a perninha, pate bourré, bracinho, fechou. É isso, então, developer para frente o braço na primeira. Ele só pode mover para a posição na hora da transferência. Então, como nós vamos fazer uma transferência com um arabesque cruzado, a gente vai com o braço, ó, no terceiro arabesque. Fechou. Ao lado, fica na base, vai para outra, braço na segunda. Quando abre, fecha. Pisa com a de trás. Tirou? Ané. Agora, na promenade, ou que a gente, na escola russa, isso se chama turlan, que significa tour ou giro lento. Então, geralmente a gente faz isso como adágio mesmo, tá? Só que como no mundo inteiro isso é conhecido como promenade, que em francês significa passeio, é como se a gente estivesse passeando em volta do nosso próprio eixo. Sei lá. Não é bem um passeio, né, gente? Enfim, mas eu acho mais que ele tá pra turlan mesmo. Acho que a Vaganova tinha razão. Então, quando a tia falar promenade, é giro em torno do eixo. Quando a tia falar turlan, é giro em torno do eixo. Os dois são certos de se falar, tá? Então, a gente faz o posé, ó. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Olha pra meu pé de base. Presta atenção. Agora que eu tô meio fria, né? Mas vamos tentar. Eu pisei, não precisa ser tão andeó, porque a gente nem consegue mesmo. Mas tem que estar andeó, pelo menos metade do caminho. Tirou. Agora, o calcanhar da base, igual ao fouetté, ó. Ele levanta um pouquinho e vai puxando o turlan, tá vendo? Não é o corpo e depois eu tenho que subir na meia ponta pra ir. Não. Primeiro comando é do calcanhar. Então é o calcanhar, depois vem o corpo. O calcanhar e depois vai o corpo. Se vocês continuarem fazendo assim, vocês vão conseguir equilibrar bem esse turlan e vão chegar no final. O que que eu quero que vocês façam? Quatro tempos para chegar até o meio. Metade do caminho. Fica quatro. Depois, mais quatro para chegar até aqui, completão. E aí, fondue para devolver. Beleza? Então, vocês vão parar quatro tempos na metade do caminho. Na metade do passeio, para tomar um café. Seria isso. Tá bom? Tomar café segurando as costas, né? Lógico. Vamos lá, então. Seis. Isso. E developé. Sem coup de pied, ó. Abre e vem riscando. Fondue, calma. Estica bem o pé. Vai pro eixo lá na frente. Sobe atrás. Fecha. E lado. Abre. Fondue. Segura o braço da primeira. Forte. Fui. Troca de eixo. Pontinha. Fecho na frente. Posê. Um. Dois. Calcanhar. Vira. Vira. Para na metade. Acerta a linha. Continua. Devagar. Dois. É adágio. Três. E é quatro. Fondi. Sobe perninha. E padê. Comecei. Abre o joelho, risca. Mostra a frente. Estica o pé. Agora avança o corpo lá na frente. Segura. Fechou. E vira. Risca. Mostra. Abdômen, gente. Ele ajuda, ó. Joga as costas para trás, Giovana. Barriga.
abdômen, tá? Não faz isso, não libera aqui. Ok, gente, por aí. Vocês pensaram na questão de calcanhar e é isso mesmo que a gente tem que trabalhar nos turlans, que a gente vai fazer muito e tem turlan assim e andedã, né? O pior é o andeor, que tem o turlan andeor, ele é bem difícil, ele é até mais fácil de fazer o pivô da base, quando é andeor. Mas é difícil manter a perna de trás na mesma altura, ela começa a perder, né, a altura, porque a articulação fica vulnerável, articulação do quadril. Então, mas tem, então nós temos que adquirir logo essas forças de turlan, porque eles podem ser feitos em todas as poses, tá? E andeor e andedan. Nesse caso aqui foi andedan, né? O nosso passeio foi andedan. Agora vamos fazer o último de hoje. Deixa eu ver se eu acho uma valsa. Não, eu vou fazer com essa aqui. Não é a valsinha, mas tudo bem. Nós vamos fazer um pra fora, dois pra dentro. Um pra fora, dois pra dentro. Um pas de basque, pra não perder do nosso sistema cerebral e pirueta andeora. Então, ó, frente, um para fora e dois para dentro, um lá atrás e não deixa o braço assim caído, hein? Segura as costas, dois para dentro. Agora, passa o braço na primeira, tira, écarté, fecho atrás, écarté, fecho a frente e... Isso é um já, ó. Um, dois, três, quatro. Agora, um, plié, relevé, desceu. Pirueta andeor, tombé, esticou. Só esticou, estica o pé. Agora, nós vamos fazer para debourrer en tournant. Presta atenção, Gioveninha. Coupé, ó, como se fosse fazer para debourrer assim. Normal, só que a gente vai virar. Então, o pé do coupé vai lá na diagonal do écarté, ó. Pisa, troca de segunda, junta e desce. Prepara o braço da pirueta andedã, não vai fazer isso e girar. Já sabe, né? Abre e já gira junto. E aí, começa aqui o esquerdo. Um para fora, recapitulando. Dois para dentro, a de trás. Um para fora. Dois para dentro, écarté, fechou. E mais um, fechou. E um, e dois, pas de basque, fechou. Agora, trás, plié, relevé, quadril no meio, ó, estabiliza. Plié, pirueta andeor, tombé. Estica, prepara a esticadinha. Coupé, o corpo tá na frente, ó, no croisé, coupé. Agora, esse pé, ele vira lá para a diagonal do fundo, ó. Até a diagonal. Um. A outra faz o outro meio tour, dois. Junta e desce. Então, ó. Presta atenção aqui no desenho do zoom. Olha aqui vocês na câmera. Para não errar isso aí. A Sandra sabe fazer, mas a Camila pode ter alguma dúvida. E a Giovana tá aprendendo agora. Então, nessa sala, ó. Aqui eu tô de frente. Aqui, ó, é a diagonal da frente, da direita, diagonal da frente, da esquerda. E lá atrás, ó, aqui é a diagonal da direita, isso, Giovana. E aqui, a da esquerda, ó, tá? Então, na hora do pas de bourrée en tournant, se eu tiver na esquerda, então a perna direita que tá trabalhando, né, eu vou fazer o coupé aqui no croisé da direita, a perna direita... Tem que fazer o primeiro piquê na diagonal do fundo esquerdo. Então, não na diagonal dela, já naquela. Tá? Ó, naquela. Vira. E eu subo na ponta de frente assim pra trás mesmo, ó. Subo. Aí a outra vira. E arrumo a minha posição. Vira. Não, na segunda. Isso tem que acontecer na segunda posição. Porque aqui não é na segunda. Um, dois, tá vendo, ó? Três, quatro, não é isso que a gente faz? Quinta ou quarta, segunda, junta e desce. A mesma coisa tem que acontecer atrás, tem que ter uma transição na segunda. Então, esse pé, ó, ele vai fazer o piquê pra direção da segunda, ó.
Aí a outra vai virar e completar essa segunda. Segunda, segunda. Quinta, desceu. Pirueta andedã. Ok? Entenderam mais ou menos isso? Vamos ver se as direções do corpo não vão dar problema, hein? Vamos lá, então? Quinta. Braços, prepare. Cresce. Frente, pra fora. E dois, pra dentro. Atrás, pra fora. E dois, pra dentro. E talonino, ecarte. Talonino, ecarte. E preparou, e saltou. E finalizou. E trás, plié. E relevé, desceu. Gira. Direto. Joga a perna na segunda. De novo.
De novo. Coupé, pequena segunda. Não, não é aí a segunda, viu? Você estava fazendo direito, agora você está fazendo no perfil. Não é no perfil, é na diagonal. Lá no banquinho. Agora vira na outra diagonal. Vai com o pé lá para a outra segunda. Vai, vai, vai. Isso. Só que passou. Não, não, você passou. É lá na outra diagonal do banquinho. Lá na diagonal. Na diagonal, os dois pés. Lá para trás, Giovana. Para trás. Isso. Agora fecha a quinta. E tombe. Você já está no crochê. Entendeu? Aí você já tomba a quarta. Olha quanta posição tem. Um coupé fondue na quinta. Uma segunda com essa perna. Pequena segunda. Rotação ou tour na segunda. Então, metade, metade. Depois tem que fechar a quinta e depois vai tomber na quarta. Olha quanta posição tem. Não pode fazer essa maracutaia, não. Então, olha só quantas posições tem no pas de bourrée en tournant, ó. Fondue na quinta. Pequena segunda. Pequena segunda, ó. Tournant na segunda. Sem pôr o pé no chão. Entendeu? Ó, segunda, segunda. É o quadril que gira. Gira o seu quadril, ó. Quadril, quadril. Quinta, tombe quarta. Ou quarta posição, tombe. Tá? E aí, giro. Seria isso, tá? Estuda para você aprender, porque ficou meio bagunçado isso aí. E as direções, tá, gente? Ó, tem aqui tem um caderno. Certo? Caderno de frente. Caderno na diagonal do fundo. Caderno na outra diagonal do fundo. E aí ele já tá de frente para fazer o exercício, ó, lá pro, de frente pro crochê. Tá? Então, ó, crochê. Diagonal do fundo. Outra diagonal do fundo, tombé. Tá? Então, vocês têm que pensar assim, ó. Diagonal, diagonal, diagonal. A segunda posição, dedinhos. Ó, Giovana. Saiu de quinta. Abriu segunda, pra diagonal do fundo. Esse dedo vai assim, ó. Entendeu? Ele, pum, troca de segunda. Entendeu? Inverte completamente. Então, eu tô aqui, ó. Nessa, e aí eu vou tirar essa, ó, e já chegar na outra segunda, para a diagonal do fundo, ó, tá? Quando eu fechar a quinta, eu já tô no outro crochê. Então você viu como meu pas de bourrée me tirou de uma. Para de mexer no rosto que já tá machucado. Nananana. Olha a tia mãe aí. É, então, já tá machucada e fica lá, então, né? Depois que vai virar isso? Vai prestar, tá bom? Entendeu, então, Giovana, mais ou menos isso, tá? Isso se chama, então, pas de bourrée en tournant, ou seja, em torno. É um pas de bourrée em torno de mim mesma, tá? Como nós fizemos o tour à lan, né? Que seria um entorno lento. E agora um pas de bourrée en tournant, tá bom? Esse pas de bourrée en tournant foi derrière changé. Difícil seria se ele fosse devant changé. Porque daí eu rodaria em andedam e aí já ia ficar tudo mais dificinho essas segundas. Mas a gente usa mais é o andeor mesmo. O andedam é muito feio, ninguém nem usa para nada. Um dia a gente vai usar só para aprender, porque existe e pode ser feito. Mas o que a gente mais usa é esse. Esse a gente usa muito, principalmente em transição de piruetas, tá? Então não pode errar, tem que saber fazer o pas de bourrée, porque senão depois ele fica tudo sujo, sabe? Assim, um pé tá na segunda, o outro passou um pouquinho, um pé tá na segunda, o outro tá na primeira, sabe? Assim, acaba ficando sujo. Vocês têm que aprender como é: quinta, segunda, segunda, quinta, quarta. Tudo isso tem que acontecer toda vez, combinado? Então, por hoje a gente fica por aqui.